Renato Luiz é uma pessoa que se entregou ao violão, né? Se dedica de corpo e alma a esse instrumento. E é aqui que eu me realizo, é aqui que eu chego e falo com as pessoas, é aqui que eu digo que eu existo, né? É nas minhas composições que eu dedico, né? Para mim também, lógico, e para minha família, para meus amigos. É nesse instrumento mesmo que eu consigo transmitir, né, o que eu tenho no meu coração. Entendeu? É aqui que passa tudo que eu já vivi na minha vida, que eu já passei por minha vida, problemas e também alegrias e prazer de conhecer pessoas. É o violão que me leva, né, porque é a minha linguagem. É o meu ser, né, é a continuação do meu corpo. É como se ele não tivesse assim, se eu não tocar, eu não transpiro, eu não respiro, né? É a continuação da minha respiração. O instrumento é a minha vida, é tudo.